Deu. Dá pra tremer? Oba! Imagine, né? Uma plateia enorme, que nem no Morumbi, no Maracanã, hein? Oh, Pelo aí sim. amor de Deus, viu? Hoje, dia 17 de maio, começando mais um programa esportivo aqui na cidade de Indaiatuba. Um grande abraço a toda a galera ligadinho aí. Hoje também tem comemoração, viu? Hoje se comemora o Dia Mundial da Internet, junto com o Dia Mundial das Telecomunicações. Então, Isso aí. parabéns aí a todos Os aí que trabalham comunicadores, no hein? meio aí. Né, rapaziada, chique Chique. no jogo, viu? Na Vila Vai tinha bastante também, Ah, bastante. parabéns aí. Muito, é muita gente. Hoje tem bastante gente aqui, eu tenho que anotar, viu, Tadeu? Eu tô ficando velhinho, você que tem a cabeça boa, você vai falando o nome da rapaziada aí, mas pessoal do Estrela Dourada, galera aí do Estrela Real, esse negócio de estrela vai me derrubar hoje no programa, Opa. viu? Pelo amor de Vai Deus. dar estrela, hein? Né, tem um garoto aqui que a gente até passa, olha, que é o nome dele? Você que tem... Qual o nome dele? Oi? Você conhece o nome dele? O nome no, Não decorou não também? decorei. Pelo amor de Deus, é hoje. O programa promete hoje, viu? Então, é um prazer receber vocês aqui nos nossos estúdios aqui na TV Sol. Também hoje é o dia contra a homofobia e a transfobia. Também. Pessoal lutando bastante aí. Dia Mundial da Hipertensão. É Quem perigoso, toma um hein? remedinho de pressão aí, então, cuidado, hein? E dia mundial da pastelaria, para quem gosta de um bom pastel, Então é um frio comigo. desse que tá fazendo aqui em Indaiatuba. Olha, tô de blusa hoje, velho. Tô tremendo aqui, viu? Pelo amor de Deus. E vamos iniciando aí o programa, né, Tadeu? Vamos já iniciando já com a Copa da Vila Vai, que, por sinal, sem comentários aí. Parabéns aí às equipes que participaram. Parabéns aí também ao secretário, que fez um belíssimo trabalho. Fazia tempo que eu não via uma cerimônia, né? O pessoal investiu bastante lá nessa final. Espero que continue, né? Tá chegando aí a Copa da Amizade aí. Espero que seja a mesma coisa. Mas o secretário já falou, viu, galera? Vai ser do mesmo jeito e até melhor aí. Contamos com isso daí. Tadeu, queria que você comentasse aí a final aí. O Mastiga acabou sendo campeão, né? Mas todo mundo lá fora falando que ia dar empate. No final, deu empate, Deu mas com empate. gols. Bom, 2x2, faz um raio-x aí breve. em primeiro lugar, né, boa noite aos amigos aí esportistas, né, que estão curtindo a gente aí, o pessoal aqui, os convidados, né, Estrela Real, Estrela Dourada, parabéns para vocês aí por mais essa final. E com certeza vai ser jogo de grandes estrelas. E a gente vai estar lá para prestigiar. E o que aconteceu na Vila domingo foi muito legal. Foi um Bola, jogo muito bom. Um jogo muito disputado, jogo muito disputado, leal, com bastante lealdade. Quem estava lá viu, não teve, teve muito respeito entre as duas equipes. Isso é muito importante no esporte. Isso é muito importante. Porque a gente já prestigiou finais, outros jogos que não teve tanta disciplina igual teve essa. Então, um bom sinal. É um bom sinal que o retorno da Copa da Vila foi maravilhoso. E ganhou aquele time que soube aproveitar melhor. errou menos. Não diria que errou menos, eu diria que aproveitou melhor. Mastiga Samba aproveitou melhor. Aproveitou melhor. O jogo do primeiro tempo 0x0. Tenho aí os lances aí na tela para vocês acompanhar os gols aí. A equipe do Mastiga fez dois. 2-0. Você considera esses dois gols aí do Mastiga aí como falha? Olha, Do cachorrão aí, do Rodrigo, né? O Morrinho artilheiro apareceu. o campo Ou ali, não, é. você sabe como é que é, né? O campo É um tapete é de pequeno. Morrinho, né? E Tem de artilheiro. repente um chute bem dado, um vacilo do goleiro, você sabe Eu como é que acredito, é, né? né? Pelo Então, grau do goleiro, né? Rodrigo, né? é Ex-profissional. experiente. Ali foi o Morrinho artilheiro aí que bateu e enganou. Tô com um goleiro aqui que é especialista Então, nisso, né, sabe como Denilson? é que é lá também, Que né? ali É também é meio complicado, que complicado. pegou no gol lá também, Tá né? vendo? Então ele sabe como é que é lá, ó. Tem que tomar E cuidado. aí o cachorrão teve cabeça fresca e É. personalidade. Jogadores com qualidade também, duas grandes equipes, Lógico. conseguiu empatar em 2x2, aonde que muita gente se surpreendeu, né? 2x0 pro Mastiga, falei, vai ser complicado. E com dois gols bem trabalhados. Dois gols do Cachorrão foi muito bem trabalhado. Foi dois gols que não foi assim de falha de ninguém, não. Foi por mérito mesmo Mérito deles, do né? time do Cachorrão mesmo. Aí vai pra loteria, né? É. Ou competência, Denilson? Competência, né?
Vocês falam competência, mas nós da imprensa, né, fala loteria. Mas pode misturar os dois, viu? Tem um pouquinho de sorte também. É tudo. Aquele faro de vai para a esquerda, vai para a direita, né? Então pode se misturar os dois aí, falar que os dois aí. O meu goleiro também tem que trabalhar bastante, né? E aí veio os pênaltis 3-2. 3-2, né? Melhor de três aí. Errou um. O Walker aí excelente jogador, acabou errando. Quem nunca errou pênalti, né? Tem Copa do Mundo, craques aí, não vou nem citar nomes aí. Erram pênalti, goleiro pega pênalti também. Opa. Né? E aí foi definido 3-2 aí pro Mastiga, merecido? Merecido, com certeza. Foram duas equipes que chegaram na final com mérito, né? Tanto se o Cachorrão tivesse ganhado também seria merecido, porque foi um mérito dos dois, né? Chegando na final dessa, de times igual tinha um time muito forte, equipes fortes, fortíssimas demais ali. E essas duas equipes chegam onde chegou, então é um mérito absoluto, né? Agora mais uma pergunta. E a arbitragem? Não tem. Gostou da arbitragem? Não tem problema nenhum, não. Foi muito bem. Tem uns cornetas aí querendo que eu traga arbitragem pra cá, o que vocês acham? Foi muito bem. Pra falar um pouquinho da arbitragem. Porque hoje a arbitragem, do jeito que é o futebol, que nós estávamos conversando fora dos bastidores aqui, antes de entrar no ar, é muito investimento. Tem equipes que investem um carro zero por temporada. Se eu estiver mentindo, pode... E a arbitragem a gente não vê esse tipo de investimento e a gente vai trazer... algumas pessoas que trabalham no meio da arbitragem, para mostrar também o lado deles aí, não só o lado dos dirigentes, para ver se, né, acompanha pelo menos, né? Mas a arbitragem foi boa? Foi muito boa, eu achei muito legal, apitou bem, certinho, Laércio conseguiu fazer um bom jogo. E outra coisa, ele impôs disciplina, ele, na hora de aplicar o cartão, ele aplicou certo, no meu ver, porque a gente estava próximo ali, né? A gente viu muitos lances. E uma também, os próprios jogadores ajudaram também. O que é o mais importante para a arbitragem é quando os jogadores ajudam. É o mais importante. Quando é um árbitro de qualidade, né? Quando é um árbitro de qualidade. Porque jogador de futebol, a gente jogou bola, a gente sabe como é que é. Se você percebeu que o juiz é devagar, os caras chegam muito. Vai jantar ele, então, que nem fala, né? Vamos jantar ele, que hoje é dia de janta, hoje é dia, né? Então hoje é dia dele. Por isso que a arbitragem tem que ser firme, não, né? E o Laércio... Ele foi bem, foi bem. Você não quer um quilate do apito de ouro dele, não, né? Não. Ele ganhou apito de ouro lá, hein, gente? Ó, vai lá pra Hortolândia, lá que o apito de ouro tá lá. Laércio, e não só o Laércio, as meninas também aí na mesa, também o árbitro reserva lá também fez um belíssimo trabalho. Aí parabéns pra todos vocês aí. Da arbitragem. É só que a arbitragem foi de fora, não foi de Indaiatuba, né? Mas foi boa, né? Foi boa. Esperamos ver a arbitragem de Indaiatuba com a mesma qualidade. Ô Rogério, eu queria aproveitar teve dois jogadores lá no time do Mastiga que eu gostaria de destacar. Um foi o 14 lá, o Dick. Pô, jogou muita bola. Ele foi muito tranquilo, ali. Nem parecia que estava numa final. Parecia nem que estava numa final. Chegava, organizava a equipe certinho, não via errar um passe, porque ali, de não errar passe ali é fácil. É curto, né? E ele, eu vi a tranquilidade, jogou muito bem. O goleiro também, do Mastiga, toda a equipe do Mastiga é boa, sabia jogar muito bem com a mão. O goleiro que sabia jogar muito bem com a mão, eu vi ele dar uns três lançamentos lá na frente. Deve ser goleiro de futsal aquele lado. Ah, no mínimo ele joga muito futsal, porque ele sabe jogar muito bem, pelo menos sabe jogar muito bem com a mão. Porque goleiro de futsal, bom, tem que saber jogar bem com os pés. Ele joga bem com as mãos. Joga com a mão. Mas foi muito bom mesmo, gostei de ver toda a equipe, tanto do Mastiga quanto do Cachorrão, jogadores aí excelentes. A gente gosta sempre de destacar alguém, né? Mas ali 90% joga especial. É isso aí. Com certeza. Ou até mais, hein? Até mais. Se não for todos, né, Silvinho? Silvinho deu uma risada aqui, se não for todos. É que eu não, né? De repente fica dois de fora ali, aí os caras me encontram ali jogando na 1. Aí fala aí, Rogério, tem dois aí que tá jogando lá na 1. Pelo amor de Deus. Vamos sair da Copa da Vila Bahia? Parabéns aí pro secretário, para as equipes que participaram, que procuraram jogar, para as outras que foram eliminadas, que também fizeram parte desse campeonato, com certeza. Então, dá os parabéns para todos esses que... Não vou falar nomes, que para me esquecer nome muita gente, rapidinho. Né? Muita gente. Então, parabéns para todos, torcedores que foram lá,
embora tinha no São Conrado uma semifinal e uma final no outro, né? Até pedir desculpa pessoal aí da Copa da Amizade, não dá para estar em dois lugares ao mesmo tempo. Ainda não inventaram esse tipo de não situações como, né? Aí. O dia que inventar, eu vou comprar uma máquina dessa aí para mim estar... Ou mais, né? Ou mais. O que, que é isso? E o pessoal também que trabalhou, que o pessoal que já tá trabalhou lá nós. Também, né? O pessoal que trabalhou lá na... O sargento, aquela galera lá da vida. Foi homenageado, hein? Recebeu uma placa de prata lá, é, hein? Você viu, um pedaço, né? Dela bacana, pra né? Mim. E outra coisa, eu queria mandar um abraço pro pessoal do Carvalhada. Pessoal do futsal aí que tá voltando, já tá fazendo eventos aí pra começar... Show de bola. O campeonato bem aí, ó. Fizeram uma feijoada domingo lá, show de bola, hein? A gente teve presente lá fazendo um samba da melhor qualidade pra eles lá. Aí no final foi lá pra almoçar e jantar. Aproveitamos e jantamos também, foi muito bom. Já viu? Valeu, pessoal do Carvalhada, não vou falar nome que é muita gente. Já viu, né? Mas olha, é geral, hein? É geral. Show de bola. Convida o Tadeu pra uma feijoada que ele vai pra almoçar e jantar. E a gente vai fazer o samba, Ai, ai, é ou não é, meu diretor? Oh, com certeza. Vamos falar da Cup 45 Supermaster. Houve três jogos aí pela segunda rodada. O Rêmulo Zop 3, a Ponte Preta 1. Arena Star de Salto 2, Ferroviário 0. Arena aí se reabilitando aí no campeonato. E o Esporte Clube Santa Clara 1, Amigos do Arthur 1. O amigo do Arthur também tem uma resenha ferrada lá, né? Picanha e tudo mais é lá, bom, viu? Hein? Rapaz, é bom demais, viu? Ah, deixa eu ver aqui, rapidinho, que é a primeira vez com o papel aqui, eu chego a me perder aqui, viu? Ah, tem o Campeonato Paulista de Base, Sub-15, Sub-17, a cidade de Salto veio jogar aqui no Primavera pelo Campeonato Paulista, né? O Sub-15 empatou em 0-0, o Sub-17... Primavera empatou com o Salto em 2-2, perdendo de 2-0, a molecada do Primavera reagiu empatando. Dois empates aí, Primavera não tá bem aí esse ano no Sub-15 e nem no Sub-17, tá bom? Próximo jogo aí da molecada é SK Brasil, no Sub-15 e no Sub-17, vai jogar lá. Essa equipe de empresários aí, meu, vieram aqui e desceram a mamona na gente. Mas vai lá, molecada, vai lá que... Para eu tudo de bom para você e boa sorte aí, com certeza. Tem o campeonato 27ª Copa Metropolitana de Futsal Feminino, onde a equipe Sub-23, Tadeu, perdeu pelo placar de 3-1 lá em Arthur Nogueira. Arthur Nogueira. Pelas Poderosas. Porque aqui já foi um bom jogo, né? Aqui já foi um bom jogo, lá então, perderam por 3-1, né? Pelo amor de poderosa. Deus. Mas as meninas estão em formação aí. Vai dar tudo certo aí, tá em formação. Tá em terceiro colocado, se eu não me engano. Né? Segundo, então, terceiro, tá ali nas cabeças, pode se classificar. Uma então tá bem. Tá com 3 meses de treinamento. Três meses aí, tá bem. Então, né? Também não pode ganhar todas, né? Também. Nem dá pra ganhar Nem todas, dá, né? Oi, esse campeonato é muito tem forte. Tem time invicto aqui? Tem, né? Tá invicto as duas equipes? Não, né? Não, né? Aqui tá invicto. E daqui a pouco a gente fala sobre isso. Tem mais aqui, e também a equipe principal estreou nas quartas de finais aí da Liga Paulista. Liga Paulista. Enfrentou Vinhedo, saiu atrás do resultado e foi buscar, empatou em 2-2. Você vê, né? No dia 28 ou 27, parece que retorna aí o jogo de volta, dois jogos. E joga o Campeonato Paulista pela Federação. Dia 21, às 20 horas, em São Paulo, contra a equipe do Associação Atlética Praia Grande. Aí, tá no Ciro 2, ginásio da Federação Paulista. Conheço lá, muito bem, lá na Penha. Ei, lugarzinho, hein? A DI classifica aí na Liga Paulista, na Copa Paulista, e venceu o Cates de Taboão por 3-1. Já na Taça IPTV, Indaiatuba empatou com o Iracemópolis, em Mogi Guaçu. E está classificado aí para a próxima fase junto com Iracemápolis. Sim, completa a rodada aí, jogando com Paulínia em Montemor no dia 23 de maio. Tá aí, né, o futsal aí fazendo... Ressalva, né? Esse da Taça IPTV-ADI não é o mesmo time que disputa a liga. É outro time. Jogadores de Indaiatuba, tá bom? Então a Taça IPTV, ele exige dentro do regulamento que jogadores de Indaiatuba. Então, 100% jogador de Indaiatuba está indo muito bem aí nessa fase muito aí de bem, primeira mesmo. Fase. Agora, classificado, vão aguardar.
Futsal aqui em Indatuba aqui é, se não montar um time forte, é piada, né? Porque jogador tem de monte. Tem muito, né? Com certeza. E vamos falar, o diretor já tá falando. Acelera, gente. Acelera que tá terminando aqui. Vai, falar aí da terceira Copa Regional de Futsal Menor de Sol-Sol. Opa. Nando Grana. Tá bom? Então, semifinais em duas etapas. Dia 21 tem uma semifinal, dia 28 tem outra. Tem time de molecada tem lá bastante, que, pelo amor de Deus, viu? Vamos lá, então, rapidinho. No Sub-10, o RM Futsal enfrenta o Show de Bola. Lá no ginásio, todos os jogos no ginásio da Sol-Sol. Às 9h10, no Sub-11, o Show de Bola pega também o RM Futsal. Às 9h50, Sub-14, a Academia enfrenta o Show de Bola. Às 10h30, no Sub-13, a Academia enfrenta o CT Nando Grana B. Às 11h10, no Sub-12, a Academia enfrenta o Clube Atlético Hortolândia. Às 11h50, no Sub-11, o CT Nando Grana A enfrenta o CT Nando Grana B. Esses são os jogos aí, Tadeu. É, o pessoal tá estranhando aí que não teve aí o Juniores, pelo aquele motivo que a gente falamos aí. Não vou repetir de novo, né? Isso aí já deu uma polêmica danada, porque não teve Juniores, mas vai ter, viu? Final de semana volta ao normal também, né, Tadeu? Com certeza. E deixamos aí para falar aí da Copa da Amizade aí, a grande final que vai chegar aí. Com certeza, domingo, lá no São Conrado, e nós 11 horas. Estaremos lá. Não passaram, mas eu já decorei, né? Todos os anos é lá e virou tradição a Copa da Amizade aí. Vai dar um dia estrelado. Ah, vai, com certeza. Eu ia falar à noite, ó. Vai dar um dia estrelado. Vai dar um dia estrelado aí. Daqui a pouco a galera aí, do Estrela Real, Estrela Dourada. Jogo das estrelas. E o Tadeu vai ficando por aqui, né, Tadeu? Não, vou ficando por aqui, agradecendo aí Tadeu. A galera aí que está presente hoje. Se você quer ficar com eles, eu vou lá sentar na cadeira. Não, pode ficar à vontade. Quer bater um papo com a rapaziada? Não, eu quero ficar dali. É mais gostoso, né? Eu quero ficar analisando, porque eu quero... Quero estar nesse jogo. Com certeza. Vamos estar. Vamos estar nesse jogo, com certeza. Obrigado, meu parceiro. Opa, agradecer por mais essa terça-feira, né? Falar de esporte, que é uma coisa que a gente mais gosta de fazer, que a gente faz esse trabalho com muito amor, muito carinho, porque o envolvimento que a gente tem com tudo isso, né, de agora. E a gente tem o maior prazer de tudo isso, né? De cada vez fazer mais amigos, né? Porque o esporte faz amigos, né? Com certeza. E desejar a todos uma noite de terça-feira abençoada para todos. Beleza, Tadeu. Próxima terça-feira estamos nós dois juntos, mas eu continuo por aqui. Vamos para o intervalo comercial. Daqui a pouco a gente volta com as feras aqui. No Grupo Marquinhos tem serviços de autoescola, despachante e corretora de seguros. Trabalhamos com vários tipos de cartões e parcelamos sua CNH em até 6 vezes. E parcelamos no cartão a documentação do seu veículo em até 18 vezes. Anote aí os contatos do Grupo Marquinhos. Autoescola é o número 19-2516-9208. Despachante 19-3894-2588. E corretor de seguros, o número 19-98305-0777. Grupo Marquinhos fica na Avenida Francisco de Paula Leite, número 1202, na Secap 1. Pensou em autoescola, despachante e corretor de seguros? Então esse lugar é o Grupo Marquinhos. José Carlos Tonin Empreendimentos e Obras, Projetos e Construções. Fez os primeiros edifícios de Indaiatuba. Com mais de 5 mil obras já executadas, projeta e constrói desde edícula até grandes edifícios. José Carlos Tonin Empreendimentos e Obras. Há 50 anos realizando sonhos para Indaiatuba e região. Supermercado Cidade Nova, aqui tem economia. Estamos prontos para receber você de segunda a sábado, das 8 às 20 horas e de domingo, das 8 às 13 horas. Estamos localizados na Rua João Martini, 2422, no Jardim Morada do Sol. Temos caixas eletrônicos 24 horas. Supermercado Cidade Nova, há 20 anos oferecendo o melhor atendimento para você, cliente.
A Dubai Esportes é uma empresa que acredita no desenvolvimento humano através do esporte. Assim, está trazendo para Indaiatuba uma parceria inédita para o futsal feminino. Proporcionando oportunidades para as atletas se dedicarem exclusivamente às atividades com o futsal, com alimentação, alojamento e formação universitária. Dubai Esportes. Juntos somos mais fortes. JC Transporte traz para você, cliente, exclusividade e agilidade na entrega. A JC Francisco Transporte transporta cargas de diversas empresas por todo o Brasil, com o objetivo de sempre prestar um serviço de qualidade, buscando excelência e a satisfação do cliente. Ligue agora para 19 3935 1568 ou 19 9266 7765. JC Transportes, transportando qualidade por todo o Brasil. É isso aí, estamos de volta para o segundo bloco. Ó, já estou com o pessoal do Estrela, né? Eu vou falar só Estrela, viu, agora, viu? Para não ter erro, né? Não, tem que falar o correto. Estrela Dourada aqui, no centro aqui da bancada, o Nilson. E o do outro lado da bancada, o Denilson, né? O Nilson é diretor. Boa noite, Nilson. Seja bem-vindo aí. Já entrevistei você outras vezes também, né? Certo. Já, sim. Seja bem-vindo. Obrigado. Falar um pouco do Estrela, né? Primeiramente, obrigado. Isso, Deus, fica por à vontade. Você cedeu o espaço aqui pra gente, né? Tá aqui. Você é diretor lá? Sou vice-presidente. O cara que... Jogador até o ano passado, né? Hoje sou... Fala um pouquinho do Estrela aí, do trabalho que vocês fazem lá na comunidade, da onde que saiu Estrela. Fique à vontade aí, Denilson. Eu já estou me enrolando aqui, viu? Nilson, Denilson, hoje vai ficar à vontade aí, Nilson. Legal. Então, Estrela, nós temos Estrela há 13 anos, né? Começou Estrela dia 2 de abril de 2008, através de uma brincadeira de quadra, e aí um grupo de amigos se juntou para... Era futsal. Futsal. Aí se juntou um grupo de amigos e falaram, vamos pro campo, né? Trouxou o time legal e a gente foi pro campo. E daí a gente vinha participando de alguns campeonatos e aí foi tendo um resultado. Formamos uma parceria de amigos e conseguimos bons patrocinadores que nos ajudou em alguns campeonatos e chegamos em algumas finais interessantes, tipo a Copa Cocada, né? Vice-campeão da segunda, campeão lá em Milano e outros campeonatos, né? E isso para nós foi muito gratificante. Por campeão, né? Isso, a última cocada a gente foi campeão. E outra, lá em Milano, você já foi campeão, aqui no Centro Esportivo não me lembro. Lá em Milano nós foi campeão, foi vice-campeão também. Tem várias participações e títulos, né? Isso. Hoje é da onde que é o Estrela Dourada? O Estrela Dourada representa o Jardim Eldorado. Né? Jardim Eldorado. É. Mas tem jogador de vários lugares, né? Morado só, mas você representa a região do Eldorado. É um time de amigos, como eu falei. A gente sempre está montando uma parceria forte. Quero agradecer participou, o Silvinho. Participou amador também. Isso. Né, da AIF. Da AIF, o amador da AIF. Silvinho é treinador? Fizemos um convite para ele, né? Ele... Por isso obrigado, que ele fugiu, Silvio, né? Por isso que ele fugiu. Por você aceitar nosso convite. Ele trouxe outros jogadores, né? Fortaleceu bastante o time. O Magrão, né? Que é um grande parceiro nosso. E o Magrão faz as correrias pra gente. A gente também corre de um lado, de outro, né? E com isso, né, a gente consegue manter o time forte. Isso que é importante. Quero agradecer muito a nossos patrocinadores. Depois nossos você, vai agradecer os patrocinadores no finalzinho. Certo. O Magrão fugiu, o Gilson fugiu e deixou você aqui na bucha. E o treinador não quis vir aqui, né? Não quis vir, né? Ele aqui do Magrão. E os caras do Real aqui, ele vai. Eu vou, não, vai lá ver esse presidente. Mas eu vou perguntar pra ele aqui, viu? Como que o Estrela Dourada vai entrar? Que eu sei, pelo menos o goleiro, a arma secreta. Esse vai estar em campo, né? Esse cara tá pegando nos pênaltis. Quer ser campeão? Não vai para os pênaltis, viu? Pelo amor de Deus. Denilson, prazer ter você aqui. Suspeito, né? Vizinho, fui vizinho seu, amigo pessoal. Lembro da época da seleção garoto, sim, né?
jogou lá junto com o Marquinhos. Sim. E sempre, não sei se você já pegou falando, falei, esse aqui vai ser um dos melhores goleiros que ainda atua, da nova geração, né? Mas boa noite. Boa noite. Um prazer ter você aqui com a gente. Eu que agradeço a oportunidade, né? O pessoal todo presente aqui. Silvinho, né? Silvinho, graças ao Silvinho que eu tô aqui com o pessoal do Estrela Dourada, ele me fez o convite, o pessoal, um amigo aí do futebol. Edivaldo, presente aqui, professor, muitos anos, né? Desde quando eu iniciei no Amador aqui, o pessoal todo amigo aqui do Estrela Real. Então, assim, vamos seguindo e agradecer a todo mundo e a oportunidade de estar aqui. Você passou aí um período aí na base, depois teve passou um período de contusão, né, Denilson? Sim. Passou uma fase aí que pensou em parar da contusão que você teve. Fala um pouquinho da sua contusão e o começo do seu trabalho aí. Sim. Como goleiro. Certo. Como que surgiu no gol aí? De fato, ser goleiro, assim, é aquela questão. Você nasce mesmo com aquele intuito de ser o goleiro, aquele ímpeto de querer jogar no gol. Queria já ser goleiro? Desde sempre. Então, assim, você vai início, vai brincando, vai indo. E, então, assim, aí aos poucos você entra numa escolinha e vai seguindo, né? Então, quando eu tinha 7 anos, já comecei a jogar, depois já vai pro gol. Aí você vê que é aquilo que você quer seguir. Onde você começou? Comecei lá no Califórnia. Era do lado, eu morava do lado do Califórnia. Aí, onde foi o início mesmo ali, com o pessoal, nos projetos que tinham. E desde então você vai seguindo numa escolinha, outra, joga nos projetos da prefeitura, seleção de Dayatuba de base, aí até foi na onde que eu cheguei no Independente também, aí depois você vai naquele sonho de buscar ser profissional, que a gente segue esse caminho também, eu cheguei a ir para alguns times, né? Você vai, você se esforça, viaja. Jogou profissionalmente? Eu cheguei a jogar, só que como amador, né? Não cheguei a me profissionalizar realmente por... Consegui jogar com a idade já desde cedo, né? Com 17 anos eu já estava jogando. Categoria de base. Isso. Mas eu já jogava profissional com 17 anos. Aí, assim, quando você chega num ponto, você tem que definir, né? Na vida, né? Porque, assim, futebol tem muitas situações. Então, assim, você precisa dar um segmento, né? No caminho. E o amador, o interessante é que você consegue... Conciliar, né? Com a vida pessoal, profissional e o futebol. Você tem um bom retorno também, né? Você conseguindo se desempenhar bem. E você consegue seguir profissionalmente sua carreira, estudos, treinamentos, né, família, e seguir no caminho que você gosta, que é jogar futebol. Né? E a contusão chegou a atrapalhar? Que ponto que é? É uma contusão séria que você sofreu. De fato. Eu tava num período bom, assim, eu tava jogando profissionalmente também, e jogava amador, né? A gente concilia para conseguir tirar um dinheiro a mais, e na época a gente não tinha uma estrutura tão grande, igual agora, assim, já mais estabilizado num emprego. Então, assim, você tenta, você arrisca tudo. E essa contusão, eu fiquei 2 anos sem jogar futebol. Os médicos já tinham, tipo, meio que desacreditado que eu poderia retornar a jogar futebol. Só que no pensamento você não desiste, né? Então, esse processo foi árduo. Sempre é. Todo jogador sabe que passa por uma lesão séria. Mas consegui recuperar, graças a Deus, com muito esforço e fisioterapia e treinamento. Então, hoje a gente consegue desempenhar bem o papel dentro de campo, se cuidando sempre, né? E não é, assim, algo que implique em alguma limitação. Então, graças a Deus, principalmente o homem lá de cima, a família, as bases que a gente consegue ter para conseguir passar por todas as dificuldades. Isso que é importante, né? Falou uma coisa, a família, a base. E aí o médico desenganou você, você enganou o médico. Acabou enganando o doutor lá. Não, né? Voltei mais nele. Não voltou mais, espero que não volte mais mesmo. Falar com o Nilson aqui. Nilson, como que surgiu essa formação, dessa formação 2022? A pandemia pegou não só em Dayatuba, mas pegou o mundo inteiro, né? Muitos amigos nossos partiram aí. Prematuros, né? Era para estar aqui com a gente, infelizmente a gente se entristece com isso daí. E a volta 2022 e já voltando já numa final de uma Copa da Amizade. Como que foi a formação dessa equipe? Como que foi para reunir todo mundo de novo, 2 anos aí, parado, né? O pessoal, né? Tem muitos que somem que você nem acha mais. Falou assim, não, mas morreu não, não morreu não, tá por aí, aqui não consegue encontrar. Como que foi esse trabalho aí de ajuntar e de formar essa equipe aí, que é final, mas vocês, duas equipes aí, os dois e três, para mim já são vencedores. Fala um pouquinho para a galera aí, como foi para reunir essa galera de novo. Certo.
É, por ter sido, nós vem vivendo esses últimos anos aí, uns momentos difíceis, né, com essa pandemia. Infelizmente perdemos muitos parentes de um lado e de outro, muitos familiares se foram, né? E foi um ano, os últimos anos muito difíceis. E esse ano também começou mal, né? Nós começamos a Copa da Amizade, teve que parar começa, por causa da pandemia, né? O time pronto. Perdemos jogadores importantes, principalmente do meio campo para frente, por causa dessas paradas, esse intervalo. Um foi Edgar, dois jogadores de Campinas, interessante para nós, que era atacante. E a gente foi, pensou que nem ia ter mais o campeonato, né, devido a essa situação. Mas aí foi se reagrupando a galera e tudo, falaram que ia voltar o campeonato e tal. Aí juntou a diretoria, sempre conversando com o Silvinho. Silvinho falou, aí apareceu o Silvinho. Nós temos um goleirão aí para trazer. Quem que trouxe o Silvinho? Vocês ou quem que trouxe o Silvinho e o goleiro? Vocês ou o Silvinho trouxe essa galera toda? Aí também tem conhecimento, né? LBC. Então, Silvinho mas o Magrão Magrão. Eu quero ressaltar aqui o Gilson, nosso presidente. Gilson. Cara, Gilson. Uma grande pessoa, passou por um momento difícil de saúde. Gilson, parabéns para você, cara, pela sua vitória aí, com esses problemas todos aí, conseguiu dar sequência junto com a gente. Que não é fácil, Trouxemos o Silvinho aí, ó, fizemos um convite, um cara veio de coração aberto, falou, não, Luciano, tamo junto aí, juntemos com o Magrão, a galera toda, e estamos aí, trouxe peças importantes. Quero agradecer muito aqui ao nosso goleiro aqui. Tem que agradecer bastante, viu, Anilson? Agradecer bastante, porque desde as oitavas de final ele está salvando. Não que o time de vocês tem muita qualidade, né, Tadeu? Nós participamos aí no Centro Esportivo, chegamos a ver o time jogar. Então, de muita qualidade, e um bom time começa com um bom goleiro. É um bom goleiro, então. Nós temos uma boa zaga. O Lipinho, o Nilson, né? Temos grandes jogadores, né? Importantes no time também. O Zé Goleiro também, o nosso reserva, teve umas lesões também. Não pôde dar tanta sequência, mas os jogos que ele foi importante pra gente. E você como vice-presidente, olhando naquela tela, os seus adversários estão na sua frente. Qual recado você gostaria de dar para esse pessoal do Estrela Real e para os amigos ouvintes nessa final aí? Cara, o pessoal do Estrela Real tá de parabéns. Eu não sei se disputaram outros campeonatos, mas vocês estão de parabéns, cara. Disputaram vários campeonatos, né? Então. É que eu não acompanhei muito ultimamente, mas assim. Fica depois no terceiro bloco que você vai saber um pouquinho mais dessa galera aí. Mas parabéns, pelo que eu sei, só tem goleiro lá, né? Conheço até alguns jogadores lá, então. Parabéns para vocês, cara, por ter chegado aí. Para nós também, né, que chegamos junto aí. Vamos fazer uma grande final. E agradecer ao nosso torcedor, nossos dirigentes, diretores, patrocinador, Marquinhos, né? Despachante, um grande cara, né? O Adalto, o Dion Águas. O RM, transportador de salto, né? O rapaziada que Roger. Empurra o piano. Tô mais nos ajuda, né, cara? E hoje, para manter um time forte, ainda tudo um time bom, para pelo pra menos competir. Brigar com tem que cabeças. Ter uma estrutura, senão não consegue brigar com ninguém. Tá bom. Ô, Denilson. Só não pode chegar nos pênaltis, né? Chegar nos pênaltis é título do Estrela Dourada, é isso? Não, tem que ser com humildade. Pênalti é gostoso. O Rogério tá te queimando. Eu tô brincando, já. Ele desde as oitavas, eu não sabia das oitavas, eu sei que entregou aí. Mas desde as oitavas você tá pegando o pênalti, cara. E o adversário sabe disso, né? Ele vê, ele acompanha, né? Ele acaba acompanhando, né? Lógico que isso daí também me surpreendeu, porque você é um excelente goleiro. E o goleiro tem que ser completo. Ele não pode só pegar pênalti, ele tem que... Isso eu sabia. Agora, de pegar pênalti, esse ano eu... Como todo mundo, surpreendeu todo mundo. Não pela capacidade, pela qualidade. Isso você tem de sobra. Mas de pegar pênalti, desde as oitavas definindo, né? Então,
Eu acredito que você não queira que venha com pênalti. Você quer ser então, campeão. É, o interessante seria, no né? Tempo normal. Não sofrer tanto, né? É, tipo, que pênalti sofre. Sofre, a gente entra num estado assim, de concentração, né? Na hora que chega o momento, mas é, até aquilo você tem que controlar, né? Você tem que controlar os batimentos realmente para não se exceder no momento de tomar ação, né? Para resolver naquela parte do pênalti mesmo. Então, assim. É, a gente está conseguindo definir as partidas, né? O time nosso é um time muito guerreiro, determinado. É, a gente tem jogadores de qualidade, mas sempre quando a situação aperta, a gente consegue sobressair na vontade. É, jogo passado mesmo foi uma situação que aconteceu. Teve um pênalti no jogo, aí não consegui defender, né? Deu, tomou o pênalti, então, tomou o gol. Daí a gente conseguiu virar o jogo, na sequência empataram e o time não desistiu. É, em outras situações no campeonato também a gente passou... Às vezes com um problema que aconteceu de algum desfalque, alguma lesão pontual, a gente ter sofrido no jogo e conseguir a vitória. Então, assim, é importante ter um histórico bom, né? Porque que nem ressoa para os adversários também, né? A gente percebe isso na conversa, no bate-papo. Mas, assim, o ideal era que a gente conseguisse... No tempo normal. Conseguir no tempo normal, que seria mais tranquilo, né? Mas, assim, a gente trabalha, faz os treinamentos... Tem essa concentração para quando chegar nos jogos a gente está preparado para qualquer situação. Então, assim, espero que... Sei que a gente vai fazer uma grande final. O pessoal do Estrela Real, já joguei junto com os jogadores, conheço todo mundo praticamente. E sei que vai ser palho duro mesmo, vai ser uma final. E a gente vai lutar até o final mesmo. Dentro das nossas características, dentro do nosso grupo, para a gente tentar sair com a vitória. Mas sempre respeitando eles na humildade mesmo. Tem um bom pegador de pênalti, mas lá também tem uns bons batedores de pênalti. É, de fato. Pode ter certeza, tá bom? Obrigado pela participação da galera Estrela Dourada, o Nilson e o Denilson aí. E sucesso aí, que seja campeão Estrela, tá bom? Agora, qual você vai no campo do São Conrado às 11 horas, só que vai antes, que tem a disputa terceiro e quarto, né? Entre o Cruzado e o Vale Verde, às 9 horas, tá bom? Então já vai às 9, já fica lá até pra janta, né, Tadeu? Fica até a hora da janta lá, tá certo? Obrigado aí aos nossos amigos, sucesso. Sucesso aí pra vocês e que vocês conquistem o que vocês querem, que é o título aí, tá bom? É isso aí. E vamos pro pequeno intervalo comercial, daqui a pouco a gente volta com o Estrela. Dessa vez, o Real. No Grupo Marquinhos tem serviços de autoescola, despachante e corretora de seguros. Trabalhamos com vários tipos de cartões e parcelamos sua CNH em até 6 vezes e parcelamos no cartão a documentação do seu veículo em até 18 vezes. Anote aí os contatos do Grupo Marquinhos. Autoescola é o número 19-2516-9208. Despachante 19-3894-2588 e corretor de seguros no número 19-98305-0777. Grupo Marquinhos fica na Avenida Francisco de Paula Leite, número 1202, na Secap 1. Pensou em autoescola, despachante e corretor de seguros? Então esse lugar é o Grupo Marquinhos. José Carlos Toninho Empreendimentos e Obras, Projetos e Construções. Fez os primeiros edifícios de Indaiatuba. Com mais de 5 mil obras já executadas, projeta e constrói desde edícula até grandes edifícios. José Carlos Toninho Empreendimentos e Obras. Há 50 anos realizando sonhos para Indaiatuba e região. Supermercado Cidade Nova, aqui tem economia. Estamos prontos para receber você de segunda a sábado, das 8 às 20 horas e de domingo, das 8 às 13 horas. Estamos localizados na Rua João Martini, 2422, no Jardim Morada do Sol. Temos caixas eletrônicos 24 horas. Supermercado Cidade Nova, há 20 anos oferecendo o melhor atendimento para você, cliente. A Dubai Esportes é uma empresa que acredita no desenvolvimento humano através do esporte.
Assim, está trazendo para Indaiatuba uma parceria inédita para o futsal feminino. Proporcionando oportunidades para as atletas se dedicarem exclusivamente às atividades com o futsal, com alimentação, alojamento e formação universitária. Dubai Esportes. Juntos somos mais fortes. JC Transporte traz para você, cliente, exclusividade e agilidade na entrega. A JC Francisco Transporte transporta cargas de diversas empresas por todo o Brasil, com o objetivo de sempre prestar um serviço de qualidade, buscando excelência e a satisfação do cliente. Ligue agora para 19 3935-1568 ou 19 9266-7765. JC Transportes, transportando qualidade por todo o Brasil. É isso aí, já estamos de volta para o terceiro bloco. É, sai duas feras, entra duas. Só que o Real, o Estrela continua o mesmo, só que o Real aqui, rapaziada participando aí também, deu probleminha aqui para mim na live, né? Leandro Pires, uma boa noite. Mara, falou que o Denilson é o melhor goleiro, viu? O que, que é? Esposa, suspeitei esposa, né? Esposa. O Jack tá aqui também, Jack, grande é. Jack aqui também. Jack, gente boa. Zagueirão, hein? O rei do jacaré, hein? Gente boa dormindo, viu? É. Jack. Deixa ele pra domingo, viu? É. Cuidado que o pessoal janta aí, viu? O pessoal quer uma janta aí, viu, diretor? O Milton Henrique tá aqui também. Mazinho Santana, Alan Rafael, só o Mazinho é... Jogador, né? A fera do salão. A fera do salão, né? Isso. Modulando. É verdade. O Alan tá aqui também, a Cibele. Magrão chegou aqui também atrasado, mas chegou, né? Queria pegar você aqui nessa bancada, viu, Magrão? Você vai ver. O Adriano, o Rafael tá aqui também. Boa noite aí pra essa galera aí, tá bom? Desculpa aí que não deu antes, tá problemas aqui, viu? Meu notebook tá no técnico duas semanas e não conseguiu resolver o problema, viu? Leva lá no Tadeu para dar uma arrumada nele para mim, uma soldada nos pinos lá. Mas tô aqui com o Fernando, ao centro. Fernando, né? Presidente, o homem que manda prender Estrela e manda acertar, do Estrela Real. E também o Lucas, zagueiro, diretor de marketing lá do outro lado. Vamos falar com o presidente que está mais perto aqui, depois a gente fala com o Lucas. Boa noite, Fernando. Seja bem-vindo aí à bancada do Esporte em Destaque aqui na TV Sol. Boa noite a todos. Obrigado pelo convite, Rogério. Foi um prazer estar aqui com você aqui. Correria do dia a dia, né? Trabalho em motorista. Tava lá em BH, lá, né? Em BH, rapaz. Nossa. Lá, aí. Lá na cidade do Pão de Queijo. Isso, daquele queijinho mineiro bom, né? Mas deu tempo, né? Deu. Afinal, deu tudo tempo. E o Lucas, boa noite, Lucas. Seja bem-vindo aí. Agradecer o convite aí, Rogério. É um prazer imenso estar fazendo parte do programa aí. O Estrela Real, conheço, mandava jogo, manda ainda lá no Vale Verde. Sim, né? É a mesma diretoria ainda? Sim. Não, na realidade mudou, né? Mudou a diretoria. Começou na época com o Beto, né? Isso, Roberto. Um abração pro Beto, pro Roberto. Ele tá lá ainda. E pro China. Agora o China montou o veterano lá agora. Ah, tá com o veterano. Cansou de correr atrás da boleiragem? É. Fala um pouquinho do trabalho de vocês, a campanha da Copa da Amizade, Fernando. Você como presidente, o que, que chegou de novo, hein? No Estrela Real, para essa disputa em 2022, e é basicamente a mesma pergunta que eu fiz para o Dilson. Foi difícil reunir essa rapaziada? Até porém que são duas equipes aí que tem uma boleiragem aí, bastante jogador boleiro aí, que estava seco para jogar também, né? E veio e jogou no time certo também, que é o Estrela Real, né? Fala um pouquinho, como foi a juntar, voltar essa pandemia aí terrível, que a gente ainda está... Né? Numa situação aí que tem que tomar cuidado, álcool gel, máscara, aí, embora isso. Liberaram mais grandes aglomerações aí. Mas fala um pouquinho aí do Estrela. Então, na realidade, essa equipe que está hoje disputando a Copa da Amizade, né, disputou um antes, que foi na época da pandemia, né? Isso. Zé Sérgio. O último, né? É, que foi meio clandestino lá. Ah, sei. Tenho que agradecer muito ao Lucas também, né? Porque se não fosse por ele, ele não estava com essa equipe tão... diferenciada que é, né? Que ajudou a trazer. Isso, o Rato, o Gustavo, um abraço a todos. E né, chegou na semifinal do campeonato lá, né? Perdemos pro Luxura de Campinas. Aí tá com a mesma base, aí continua o mesmo time, segurou os meninos,
Todos acham que nós paga, né? Mas não paga jogador, não. Duas equipes aqui que não tem a característica de pagar. Não. Amizade mesmo. É amizade mesmo. Né? E até falar pro jogador, meu, é um campeonato varziano, né? Até para se preparar, foi muito bom. Eu conversei com uns boleiros, eles falaram, foi muito bom essa Copa da Amizade para a gente entrar voando no Amadorzão, que vai chegar em junho. Mas fala, desculpa interromper, fala um pouquinho mais da gestão aí desse trabalho aí. É difícil, não é fácil, não. Tem que agradecer todos os patrocínios, né? E quando ele falou campeonato clandestino, não é campeonato clandestino. Vou até corrigir, senão o pessoal vai, eu sei. É escondido. Escondido. Né? É escondidinho. Campeonato escondido que não podia fazer campeonato, os caras fez. E todos querendo jogar. E todo mundo querendo jogar e sempre tem um corajoso no meio lá que vai organizar. Vai organizar. Né? Então não é. É um campeonato escondidinho, né? Né? Que nem dói da empresa porque eu sabia desse campeonato. Que serviu pra. Aí, ó. Tá aí numa final, serviu pra unir a galera. Lucas, você veio como diretor, é zagueiro. Acho que jogou no Flamenguinho, se não me engano. Não jogou. Você é boleiro. Você tá em tudo que é time aí também. Mas boa noite aí, seja bem-vindo aí. Boa noite. Então, esse elenco aí que conseguimos montar no Estrela aí, já era um pouco do time do Lions, né? A gente tinha na Copa Amizade aí um time forte já. Ah, o Lions. A maioria das peças tava... Aí era eu e o cara da Visual Imóveis lá, que tomava conta do Lions. Isso. A gente já montava uma equipe forte lá. A última Copa Amizade que teve, a gente ficou em terceiro colocado. Perdemos a semifinal para o UDI e ganhamos o terceiro lugar da equipe lá do Elias Fausto. Aí a maioria do jogador estava lá. Andrei, Robert, Murilinho. Aí conseguimos. O Fernando fez o convite para mim dar uma força para ele aí. Junto com o Rato e o Gustavo, e conseguimos reunir essa boleirada. Foi complicado reunir, mesmo com a pandemia, a galera... você estava sempre conversando? Bom, conversando a gente sempre estava, né? Aí por conta da pandemia, não estava tendo muito... como se encontrar, né? Mas a gente sempre estava reunido aí pelo celular aí e nesse campinho escondido aí lá no Zé Sérgio aí. Tava sempre reunido lá. Tava sempre reunido lá, torcendo para não aparecer ninguém da vigilância sanitária lá, né? Que mas aí deu jogo complica... bom lá, hein? Deu jogo bom? Deu. Deu tanto jogo bom que vocês estão na final aí de uma competição aí que vai a quarta, vai para quatro temporadas aí a Copa da Amizade, que une mais de 40 equipes, 58 equipes, eu achava que era uns 44, 58 equipes, né? Ainda bem que não está escondido, para esconder essas 58 equipes aí é complicado. Mas tá aí, eles tiveram coragem, participaram, né, do campeonato, e hoje está aí participando dessa final aí. Qual é a sensação aí de estar participando, 58 equipes, já está entre as duas melhores aí, de 58, Fernando, você como presidente, qual que é... Coração vai a mil, hein? A sensação de estudar aí, qual que é... E até para aproveitar para os seus torcedores, falar o que vocês vão fazer lá no São Conrado às 11 horas aí, para levantar esse canal. O que fazer? Até porém que do outro lado, velho. Não, só fera ali. Deus do livre, ali por isso que eu falo. Mas é um grande jogo, limpo, né? É que você falou, futebol é para unir a amizade, não? Exatamente. Né? Dentro de campo, fora de campo. Agradecer a todos também do Estrela Dourada aí. Uma grande equipe. Conheço o pessoal também. E uma boa sorte pro Estrela Dourada e pro Estrela Real também, né? Mas vocês, principalmente pro Estrela Real, né? Só não vai poder ir pros pênaltis, hein? Não pode ir pros pênaltis. Mas tem o Gustavo também, né? Tem o Gu lá, o Gu. Lucas, eles falaram dos pênaltis, falou jogar isso aí pra tua mão, Lucas. Você vê um goleiro... pegando oitavas, pênalti, definindo quarta, semifinal. O que você tem para falar para os jogadores e também para a sua torcida numa final dessa daí? Então, a final eu acho que vai ser um jogo bem disputado, né? O Campo do São Conrado é um campo curto. A gente apertado, é uma, né? A gente é uma equipe de toque de bola, né? Os jogos nossos na OZAN foi bem bonito de ver. Nossa equipe joga bem em campo grande ali. Então eu acho que vai ser, se for pros pênaltis, o Denis é um bom pegador de pênalti. Mas do lado de lá tem uns batedores bons também. Não vai tremer, né? Não vai tremer. E o campo tá bom? Vocês jogaram domingo. Domingo tava bem prejudicado por conta da chuva, né? Sábado deu uma chuva meio boa de madrugada, né? Mas eu acho que a ruim não tava tão, não. Dá pra jogar ainda. Dá pra bola rolar um pouco. Dá pra bola rolar. Eu espero que... Bom, chuva eu acho que não vai ter, mas frio, prepara. Com certeza. E o pessoal aqui de Indaiatuba, 4 graus, viu? Prepara os cobertores aí. E quem não tem cobertor,
Vai na casa dos na Pernambucana comprar, fazendo propaganda aí, pessoal da Pernambucana, dá uma força pra nós aí, tá bom? Então vai comprar um cobertor lá. É, participou aqui Estrela Real, alguma coisa, Lucas, que parte de marketing, não, patrocinadores, só... agradecer, fica à vontade aí. Os patrocinadores aí, especial o Colégio Meta e Rudes aí, que é o filho do Luiz Carlos, do Rodolfo, que tem a mecânica aí. Mecânica Rudes? Ele é o patrocinador master. Rodios, né? É o que carrega os pianos. É o que carrega o piano. E o Presida. O Presida tá sempre com o malote aí. É, sim. É o homem forte? Aí tem. Não, tem uns parceiros. Vai ter um bicho bom aí, levantar o título. Todos sabem que é difícil você manter uma equipe de futebol, não é fácil. Se não tiver os parceiros, patrocínio, é difícil. Só não fala onde vai ser o terceiro tempo, viu? É, então. Senão, tem gente que vai lá, não vai lá só pra... almoçar, vai para jantar também. Para jantar também, né? Não fala não, que dá um prejuízo danado. Sucesso para vocês. Desculpe se teve algum problema aqui. Eu desejo sorte para vocês, que vençam melhor e que, lógico, não precisa nem falar, as duas equipes é boleiragem e um pessoal que joga limpo, é firme, mas limpo, não seja desleal. E o futebol, que o torcedor quer assistir, é o que vocês vêm desempenhando aí ao longo do campeonato. Obrigado aí. Se tiver mais alguma coisa. Trouxe presente. Um presente? Que é isso? Maravilha, ó. Ainda mais agora que estou fazendo um regime. Aí maior sim, prazer, você vai ver eu usando aí. Obrigado aí, Fernando. Obrigado, Lucas aí. Tá bom? Vendo presente aí, Tadeu. Tá bom? E nós vamos na luta aí. Agradecendo aí a Deus, agradecendo a todos aí, amigos aí que vem prestigiando o trabalho da gente, né? Agradeço aí o pessoal do Estrela Dourada aí, que vieram, outros que vão vir. Não fique triste o pessoal aí que vão vir mais. A gente vai agendando. O pessoal do Estrela Real, muito obrigado de coração, tá? Eu vou torcer que vença o melhor nas quatro linhas. Sim. Que não haja violência, que isso a gente já está cansado. E que Deus dê uma oportunidade para nós, isso. Uma segunda oportunidade, pós-pandemia. Pra gente mostrar que realmente isso daí fez a gente mudar e aprender muito. Então, o que a gente pede para vocês e pro torcedor que vai lá acompanhar, vai lá e veja qual estrela vai ser campeão. Com certeza, uma estrela vai ser campeão. Verdade. Mas se você quer saber qual, vai lá às 11 horas. Começa já às 9 fazendo o aquecimento e torcendo, porque pode ter certeza. Vocês vão ver, não uma partida, duas, né? Que é a terceira e quarta também, duas equipes aí que... estão voando também, tá bom? Obrigado mais uma vez. Obrigado, pessoal aí do Estrela Dourada. Sucesso para vocês aí, sucesso para todos nós. E até a próxima, se Deus quiser, estamos de volta com mais um Esporte em Destaque aqui na TV Sol. Okay.